Olá, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Hoje é terça-feira, 19 de maio de 2020. Então, gente, voltamos com a nossa sequência didática, né? Lembra da historinha que tia contou ontem? A historinha foi de quem? A cesta de Dona Maricota. Vocês ouviram a tia contar a historinha ontem e hoje vocês vão assistir o vídeo, tá bom? Combinado? E a sequência é a letra C, não é isso? C de cesta, tá bom? Então, vamos ver o vídeo da A Cesta da Dona Maricota, de Tatiana Belink. Dona Maricota, boa cozinheira, voltou com a cesta cheinha da feira. Cenoura, laranja, pepino, limão, banana e milho, ervilha e mamão, moranga, espinafre, tomate e cebola, alface, palmito, maçã e escarola. Guardou na despensa e na geladeira e deu um suspiro. Ai, que canseira! E foi descansar. Então estas verduras, legumes e frutas, fresquinhas maduras, todos animados depois da viagem, puseram-se logo a contar vantagem. O milho falou: olhem, sou o mais belo, sou loiro gostoso e tão amarelo. O belo sou eu, declarou o tomate. Não mais do que eu, contestou o abacate. Pois olhem para mim, provocou o palmito. Sou branco e macio, eu sou o mais bonito. Então a laranja falou bem amável. Melhor do que bonita, eu sou é saudável. E logo o espinafre gritou: não tem erro, sou verde e saudável, sou cheio de ferro. Falou a cebola: aqui, atenção, saudável sou eu, boa pro coração. E disse a ervilha: eu sou pequenina por fora, mas dentro tenho proteína. Logo o limão disse: quem é que não vê? Tem uma vitamina preciosa, a tal C. Mas nisso aparece Dona Maricota e as frutas gostosas viraram compota. E os belos legumes, em toda sua glória, viraram sopão e acabou-se a história. Então é isso. E aí, gente, gostaram do vídeo? A historinha, a cesta de Dona Maricota? Pronto, beleza. E aí, a tia fez cestinhas, cestas diferentes. Cesta assim, ó. Vocês aqui sabem como fazer, vocês vão fazer com a ajuda da mamãe. Olha só, com garrafa PET, garrafa de refrigerante. Todo mundo tem garrafa em casa, não tem? Então vocês vão, a mamãe vai cortar a cestinha, a garrafa, e vocês vão decorar, botar a alcinha do jeito que quiser com a garrafinha PET. Todo mundo tem a garrafinha em casa. E também a tia fez essa bela cesta, sabe com o quê? Com papelão. Ninguém vai gastar nada, tá certo? Na casa de vocês, né, deve ter papelão, né? E com um pedaço de papelão, vocês vão fazer também uma cesta, do jeito que quiser, tá certo? Isso aqui é de papelão. Pode pintar com tinta guache, a mamãe vai dar o pincel, né? Vocês vão pegar as tintas guache que vocês têm, né? O material de vocês. Vão pintar, né, o papelão, tá certo? E vai decorar do jeito que quiser, tá bom? A cestinha
de frutas, né? A cestinha de Dona Maricota, tá certo? Então, eu vou aguardar, né? Pra ver a cesta de cada um, viu? Eu quero ver a cestinha de cada um, certo? Vai fazer a cesta do jeito que quiser. A tia quer ver, tá bom? Pronto, só era isso. Tchau, até amanhã.